Ora, viva malta, cá estamos então para mais um vídeo, Liga dos Campeões 2016-2017. Mas hoje vamos ver então como está aqui a coleção de cromos. Portanto, tenho aqui então a caderneta que vamos ver como é por dentro, e também aqui mais três saquetas para vermos também como serão os cromos. Devem ser mais ou menos ou praticamente iguais aos que aparecem na coleção virtual. Portanto, espero que muitos de vocês estejam a fazer essa coleção. Já sabem, é gratuito, é só aceder lá ao site. O CL Stickers. .tops.uk Uma coisa assim Vocês conseguem ver também nos meus outros vídeos uh, E portanto já deve ser mais ou menos igual Esta coleção Portanto não, não deverá haver aqui Grandes, grandes novidades Digo eu Vamos então aqui passar tirar aqui as taquetas para o lado Vamos ver então como é a caderneta Portanto vem aqui com Cromos grátis Fantástico Portanto esta não sabia Mas parece, não sei se serão de boa qualidade Parece uma qualidade Parece-me um bocadinho duvidosa Digo eu Digo eu, a gente já vai comparar com o resto Portanto, tem aqui até os números Já sabem, a numeração está diferente A Tops aqui preferiu colocar o acrónimo da equipa E depois sim, o, cromo, eh, o número do cromo nessa equipa Portanto, temos aqui, por exemplo, Bayern Munich 16 Basileia 12, Atlético de Madrid 11 Arsenal 14, Sporting 15 Depois está aqui o Bruno César PSG 10, Leicester 14, enfim Portanto, temos aqui 12 cromos grátis, digo eu Portanto, estes cromos, como eu tenho vindo a dizer, não convém usá-los. Pelo menos na Panini, na Top, não sei se será assim. Estes cromos aqui não estão uh, picotados, ao contrário da Panini. Portanto, estes cromos, em princípio, até deverá dar para usar. Falta é saber se a qualidade não me parece assim muito bem impressa, Digo-vos já, parece um bocadinho basso. Parece mesmo cópia, até. Enfim, <laughs> não sei não. Uh, depois temos então aqui o conteúdo. Já agora aqui a contra-capa. Como é que é? Portanto, o swap online, cá está. Menção aqui à, à caderneta online, então supostamente às vezes até davam aqui um códigozinho. Quem sabe se este código não funciona? <laughs> Era espetacular, mas duvido. Uh, depois, este aqui o mesmo código e tudo. Enter Codes Online, Players Science e blá blá. Awesome Prizes. Portanto, será que estes se calhar são estes? Já agora isto não se sabe bem. Estes se calhar são os tais prémios que eles às vezes aparecem naqueles cromos Agora que cada vez que se abre as taquetas aparecem lá aqueles cromos no final a dizer se ah, perdeste, enfim, é claro, os únicos que eu recebi foram sempre para perder. Uh, Auto-enter, blá, blá, Portanto, isto aqui vocês também já devem saber. Uh, depois temos então aqui o index. Aqui o... para vermos então o arsenal, blá, blá, blá. Tem aqui novamente apenas os 22 cromos, 22 cromos. As 22 equipas que Uh, que se qualificaram diretamente para a Liga dos Campeões e depois, sim, aqui no Playoff, qualifying teams, é que temos então as equipas de restantes 10 equipas que se qualificaram depois. Portanto, como já tenho dito das outras vezes na coleção virtual, uh, a, a, a Tops decidiu não esperar para saber quais é que eram as 10 equipas qualificadas e fez logo a caderneta desta forma. Eu não percebi porque, não sei qual é que é a pressa, muito sinceramente, acho que não gostava nadinha de esperarem um bocadinho. Uh, mas eles é que lá sabem, eles também devem ter tido alguns problemas, mais uma vez, uh, com licenças e isso tudo, que é sempre o grande problema destas coleções oficiais: é o problema das licenças, ter que se pagar por tudo e mais alguma coisa, é por, pelo, por usar um logotipo, é por usar um jogador, enfim, também é verdade que é uma dor de cabeça para as editoras. Então, depois tem aqui os dois cromos de iniciais: é a taça e é o logotipo, se não me engano. Uh, depois temos então aqui a equipa do arsenal. Isto aqui na coleção é virtual ver uma coisa, mas aqui vê, parece estar muito maior, já sabem, também aqui a caderneta é maior ainda. Temos uma caderneta de é mais ou menos o mesmo tamanho de FIFA 3x5 e futebol. Já agora tem aqui à mão a mão do futebol, vamos até comparar. Portanto, exatamente, a do futebol é um bocadinho maior aqui no comprimento. Pois na altura é igual, digo eu, é igualzinha. Deverá então se ter a volta de 35 centímetros. Agora parece que há esta mania. de Fazer as cadernetas maiores. depois para guardar não ajuda nada. Nadinha. Voltamos então aqui à caderneta. Temos então aqui o arsenal. Temos então. Uh, e já sabem que. Cada Chrome vem com dois jogadores. Portanto a gente também já vai ver isso. Cada Chrome traz dois jogadores. Ou traz por exemplo aqui os dois brilhantes. Temos aqui arsenal 1 e equipamento. Estes dois vêm juntos. Depois também este é um brilhante. Que é o. Uh, o jogador estrela, neste caso aqui do Arsenal, Alexis Sanchez. Portanto, ao todo, cada equipa terá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 Cromos, portanto cada equipa tem 10 cromos. Isto em termos de coleção torna-se muito mais fácil de fazer, porque ao contrário das outras coleções, aqui devemos ter, nem sei, mas não deverá andar, não deverá chegar aos 400, isso não deverá. Uh, depois temos aqui o Atlético de Madrid o Barcelona, o Lionel Messi aqui como jogador estrela, uh, depois o Basileia, Bayer Leverkusen, isto está por ordem alfabética, como já devem ter reparado aqui, a Tops resolveu fazer por ordem alfabética e não por grupos, até porque como é óbvio, ainda não se, na altura em que começaram a fazer ainda não se sabia nada dos grupos, nem sequer as tais 10 equipas qualificadas, uh, o Benfica, cá está, depois também tem aqui os jogadores, temos o Jonas como jogador estrela, André Almeida, Eliseu, André Horta, André Horta aqui, o Randelota é defesa, não? Espetáculo. Realmente, eles já me disseram que tem aqui muitos erros muitos erros mesmo. Uh, Lisandro Lopes, Windwolf, Jardel, Samares, Feija, Salve, Pisi, Sérvi, Gonçalves Guedes, Mitrogvu, Jonas e Jiménez. Depois, Bessitas, deve estar aqui o Quaresma, cá está ele. Depois, temos então aqui o Borussia Dortmund e temos aqui, cá está, finalmente, alguma coisa em português. Completa a tua coleção. PT visita topsfutebol.com para comprar os cromos. Ou seja, agora dá para mandar vir logo do site. Em vez de ser como foi antigo. o ano passado, em que tínhamos que mandar um cheque para uma morada e depois esperar para receber, e não sei o que mais, finalmente este ano, como isto é a coleção internacional, dá para mandar vir. O ano passado também dava, mas eles não avisavam desta coisa. É... Ao contrário das cartas, as cartas aqui era mais complicado, porque lá está eram cartas em português, com um escrito em português, e depois se mandassem vir da Tops mesmo do site deles, eles mandavam em inglês portanto aí estragava tudo uh, depois temos então aqui o CSKA, o Dinamikev a Juventus o, já o verdade, o, o Gil do Futebol Cards and Stickers disse-me que este aqui já não é o que é vi em alguns países, passou a ser o Buffon interessante, eles parece que já começaram a fazer cromos bis sem avisarem sequer Jimmy Ford e aqui com o Kasper Michael o Lester City depois o Lyon então, Nilópolis, guarda-redes português cá está também agora em, uh, em inglês. Complete your collection, uh -huh. inglês e uma data de línguas. Como podem ver, tem aqui francês, espanhol, polaco, holandês e russo. Depois dizem aqui como é que se completa também. Mesma coisa que viram aqui em português. Como viram tem em português, decidiram uh, colocar então este, este papelzinho. Depois, na verdade, está aqui a passar aqui para Paris Saint-Germain, PSV Eindhoven uh, o Sevilha. Cá está o Sporting também. Portanto, aqui temos Rui Patrício, o outro João Pereira, Jefferson, Selimani como jogador de estrela. Lá está. É o problema é de começarem a fazer as coisas ainda antes de acabar o mercado de transferências. Naldo, Paulo Oliveira, Rubens Mede, Coatas, Gelson Martins, William Carvalho, adriano Silva, Bruno César, Alan Ruiz, João Mário, mais um, que também não está. Brian Ruiz e Islan Suleimani O Naldo também já lá não está. Enfim, portanto, lá está. É, é o problema. É sempre este problema. Continuam a não perceber porque é que não se espera. Mais duas maninhas, deixam praticamente tudo o que tem a se deixar pronto, deixam. E depois é só acrescentar aqui umas coisinhas. Digo eu, uh, não entendo, sinceramente não entendo. Uh, depois temos aqui o Real Madrid, Gareth Bale como estrela. isto aqui é muito estranho, não sei porque, é que, obviamente não será Cristiano Ronaldo. Mas top se uma coisa contra o Ronaldo. Não gosta muito dele. Já o ano passado nas cartas também não o colocou como Clube 100, por exemplo. Uh, este ano não o coloca como edição limitada uh, nas cartas. Mas o Messi está lá sempre batido. O Messi está lá sempre batido. Harry Kane aqui como jogador do Tottenham. não sei se a Caderneta é mesmo assim. É mesmo isto? Muito estranho. Mas acho que sim, acho que deve ser. Não sei. Parecem aqui umas manchas. Mas deve ser, espero eu que sim. Depois, cá estão os cromos de qualificação. Realmente fica muito feio isto. Mas muito feio mesmo. Portanto, não sabemos aqui quais é que são as equipas. Eu, no, no caso da é quais são virtuais já sabem. Mas aqui não sabemos que é que é o QFA, QFB, portanto, não se sabe nadinha. Nada mesmo. Isto também deverá estar por ordem alfabética. E se vocês também já viram a são virtual, já sabem quais, é, quais são. Por exemplo, acho que o porto é este. O KFJ. Porque acho que era a penúltima equipa. E depois temos então aqui o calendário. Que nem sequer dizem aqui. Que obviamente nem sabe quais é que são. Na altura em que fizeram, nem sabia quais é que eram as equipas. Então, até eles colocaram aqui. Team sticker here. Rarinha nho nho. aqui. Coloca aqui a pegatina de um grupo. Mas colocar o quê? Este aqui eu ainda não percebi. Será que vem... É capaz de. Ainda te vou ver. Se calhar nos cromos vem mais esta parte. É uma coisa que estou a estranhar. Não tinha reparado nisto. Depois temos aqui onde vai ser a final. Cardiff, em, no país de Galos. E depois aqui a final de 2016, ganhada então pelo Real Madrid. Aqui com. Temos então aqui o Sérgio Ramos e temos aqui o Yannick Carrasco, que foram então os, os autores dos dois globos. Uh, sem contar com o pênalti, claro. Depois temos aqui Cristiano Ronaldo, que marcou então o gol decisivo no pênalti final. E depois temos aqui também um puzzle de 4 com a celebração do Real Madrid mas também aqui menção aqui para a Liga dos Campeões Feminina ganha pelo Lyon temos aqui uma jogadora do Lyon aqui a levantar a taça por acaso não a conheço japonesa quase certeza que o Japão tem uma fantástica de equipa feminina depois temos aqui também a UEFA Youth League ganha pelo Chelsea, bicampeão tinha ganho já há dois anos e ganhou também o ano passado portanto ganhou ao Paris Saint Germain 2 a 1, um, gol de Tomori Palmer ah, e de resto está tudo despachado. Depois tem aqui mais umas coisinhas, não interessa. E depois. Ah! Cá está! É a tal parte para colocar aqui as equipas. Pois é, a nisso até não foram até foram porreirinhos, porque assim é para colocar a tão aqui. Oi, não é aqui. É aqui colocar a tão, imaginem, por exemplo, o... o Benfica acho que está no grupo B, não é? Se não me engano, ou é o Sporting, já nem sei. Colocava-se então aqui e pumba, coava-se. Ah, interessante, muito interessante. Ou menos nisto já foram precavidos, nada mal. Pronto, vista a caderneta, pois aqui por trás não tem nada. Preço é 2€ aqui, não é? 1,99€, cá está, foi o que me custou, é isso mesmo. Uh, mas, por exemplo, na Belves, que a G é 2,5€. Espetáculo. Ah lá, ao menos não são 5€, como na Panini, não é? Enfim, essa também ainda está por se perceber. Foi algum iluminado que de repente lembrou-se. Vamos lá então, 3 chaquetas. Vamos então aqui a ver. Vamos lá ver o que é que vem. Já agora vou ver como é que são as saquetas. Aqui as saquetas é verdade. Como podem ver tem aqui o Marcelo. Mas aqui está o belo Portanto de repente acharam que Se calhar o Marcelo em ponto grande. Ficava muito feio. Então colocaram o belo Para cá também quer dizer. Olha começamos já. Oh, olha começamos já com muito bom. Portanto temos... começamos já aqui com um cromo. Brilhante do Barcelona. Portanto cá está. Emblema e equipamento. É sempre assim. Obviamente que aqui atrás deverá estar o código. Está aqui o código não vou mostrar porque enfim. Vai ficar para outro vídeo. Para uh, usarem. Para, para o Feliz Contemplado. Que for primeiro lá. E oh, este código está aqui. É meu. Pumba. Pois não podem usar. Já sabem. Estes códigos só se pode usar uma vez. Se não apanharem primeiro. Não podem usar mais. Uh, depois temos então aqui mais. O Bonucci com o Alexandro. Em termos de qualidade. Estavas aqui a comparar. Em termos de qualidade. Parece melhor é que o digo. Este papel. Jesus. Este papel aqui. Comparado com este. A sério, é que ao menos não faziam nada, nota-se claramente a diferença. Claramente a diferença. Muito mais basso este papel, bem parecia. Muito mais basso, não vale a pena usar estes cromos, sinceramente. Isto até é tirar e mandar fora, se então for guardar como recordação, algo assim. Vamos lá continuar. Temos então aqui Bonucci e Alexandro. Depois temos aqui o Kyotake e o Iborra do Sevilha. O Vacazete com o Corné do Leon e para terminar sanhar com o bravo. Estes cromos realmente, qualidade, enfim, apesar da qualidade de imagem não estar muito má, não está muito má, já agora focar, não estar muito má a verdade é que ah, tá, não, não não atingiram para mim o nível desejado. Então depois de ver lá está os cromos da Liga Portuguesa, enfim, claro que começa a ter que se, ter que aumentar aqui a qualidade da TOPS, porque senão ficam muito para trás mesmo. Vamos lá a segunda. Há ah, já agora, este Chrome, como é do City, podem ver aqui atrás, KFG. Portanto, esta é a equipa guia, neste caso, das equipas de qualificação. Vamos lá ao seguinte. Portanto, mais um. Isto, não sei, ainda não, sinceramente, não olha muito bem ainda para, para aberturas de saquetas e isso tudo. Uh, mas aqui, pelos vistos, eu não sei que se calhar é mesmo um brilhante por saqueta, digo eu, eu, já não sei. Portanto, temos aqui o Dinamo Zagreb, muito fixe equipamento e o... Oi, o emblema. Depois temos aqui o Mandi e o Jemerson, grande nome do Mónaco. O que vai estar mais uma vez, podem ver, QFH. Esta é a equipa H dos playoffs. O Kopzinski e o Anguil do EG Varsóvia, mais uma equipa de qualificação, E Depois temos aqui o é um, pai, não consigo dizer este nome Hong Min Son mas eu geralmente acho que eles trocam porque dizem primeiro sempre o um nome de família e Son, Son Hong Min, olha assim consegui dizer melhor e o Chadwick do Tottenham e por fim, uns jogadores, dois jogadores do Real Madrid Rafael Varane e Sérgio Ramos como podem ver depois aqui atrás Real 8, Real 9 vamos lá então à última de hoje, como é óbvio e lá uh! espetacular, por acaso muito fixe grande a cromo, por acaso ficou muito porreiro este cromo, muito bom mesmo muito bom mesmo portanto cromo da taça, este será como é óbvio, o CL2 isto é um cromo muito raro na coleção virtual, isso eu lembro foi dos primeiros a eu consegui também Tosuni Sahan do, uh, é, este é o Jesus Cristo agora cortou o cabelinho ah, pois é, mas ele lá no europeu estava com o um cabelo, era o mesmo Jesus Cristo Tossun Sahan, do Besiktas, Oxford Chamberlain e o Casorba do uh, Arsenal. E depois cá está a do Porto, o de Poatria e André Silva, como podem ver. Cá está, como eu tinha dito, o J, QFJ. Fica muito feio aquelas páginas. E o Porto, por exemplo, ao contrário do Sporting e do Benfica, tem só aquela página praticamente em branco. Lá em branco, como quem diz, tem lá o fundo, obviamente, mas fica mesmo mal. Depois Nababkin e Shenikov, do CSKA de Moscovo. para terminar hoje. E pronto, malta, ficamos então por aqui. Espero que tenham gostado desta abertura aqui da análise da caderneta. Se calhar vocês também, provavelmente, já devem ter visto antes, visto que a caderneta já saiu noutros países há algum tempo, mas só agora é que saiu cá em Portugal. Quanto à coleção, não está má, não está má. Não é que eu tivesse à espera de grande coisa, se calhar é por isso que eu não digo que não está má. Os cromos são decentes, sendo de qualidade, não é nada de especial como eu digo, se calhar comparar com a da Liga Portuguesa estão uns furos abaixo mas pronto, uh, estes brilhantes também não estão maus, não estão maus até se calhar este padrãozinho é assim um bocadinho estranho parece, parece uma discoteca mas tudo bem, não parece também nada mal uh, este carão por acaso ficou muito bacana muito bacana, gostei muito dele Uh, da caderneta também que ah, tá, se não fosse aquela coisa dos playoffs e não estar por grupos, acho que o pessoal gosta sempre mais por grupos, não é? Ver o grupo A, depois o grupo B, o grupo C e assim como está por ordem alfabética e depois as equipas do playoff, uh, se calhar estragou um bocadinho do que, uh, que é a genes do das Champions, digo eu, digo eu. mas não está mal, não está má. Uh, a Tops, obviamente, que ainda precisa de evoluir um bocadinho. Uh, quem sabe se no próximo ano não conseguem finalmente apresentar uma coleção em que fiquemos todos de boca aberta como fez agora a Panini com o futebol quem sabe, quem sabe, era bom era bom que isso acontecesse pronto, malta, ficamos por aqui, espero que tenham gostado se sim, já sabem, deixem o vosso gosto os vossos comentários também são sempre bem vindos subscrevam o canal se ainda não tiverem subscrito e encontramos em mais vídeos, ok? fiquem bem e até à próxima, tchau!